Aí, a bitela. Cansou, Olavo? Cansei. No trabalho do desenrosco. Pirarara, graúda. Pegou, já levou pro enrosco, na puxada. Agora vamos mostrar aí a trabalheira. Tubando tudo. Consegue chegar. Tubando uma briga aqui, braba. Ô, Bitel! Tá embarcada. Olha, essa é bruta, hein? Vamos lá, dá a mão. Vai! Não deixa ela pro enrosco não, ó! Vai pra cima! Vai pra cima dela! Desce recolhendo! Sobe, deixa a vara trabalhar! Não! Sobe a vara! Jacaré é boto do ataque. Deixa ele sair, vamos lá.